O Super Coffee só tem um por vários motivos. Eu conheci o Super Coffee através do esporte. E nesses cafés pós-treino, foi assim que eu descobri o Super Coffee. Eu tenho uma rotina bastante peculiar, porque eu sou jornalista esportivo, então eu trabalho quando a maioria das pessoas estão se divertindo. Eu já fiz, por exemplo, o Ironman 70.3 de manhã, fui para casa, almocei e depois fiz a transmissão de um jogo à tarde e repercussão do jogo à noite. Só tendo o Super Coffee antes dessa rotina e durante essa rotina para eu ter energia durante toda a jornada. O Super Coffee só tem um por vários motivos. Claro, além do produto ser excelente e entregar para mim energia e qualidade de vida, eu acho que tudo que está lá dentro da latinha não é só aquele pozinho, mas assim, existem muitos valores que combinam com aqueles que eu tenho para minha vida.